Fala, meus queridos colecionadores e colecionadoras, tudo certo com vocês? Por aí? Por aqui tudo certo, tudo beleza, tudo na paz. Meus queridos, a brincadeira tá ficando séria, hein? De 35 já fui pra 40, agora estou com 48 Legends. É isso aí, eu comecei a acreditar somente agora. Tô acreditando que sim, tem como completar, beleza? No vídeo de hoje vai ser uma continuação, né, do último vídeo que eu mostrei aquele monte de Legends que eu recebi do meu amigo Victor. Duas Legends sensacionais que eu deixei pra mostrar com vocês agora. E também vou colocar na minha pastinha. Roda a vinheta, tamo junto e é nóis, hein? Observação, tá chegando aí pro Viciomania, isso mesmo, pro Viciomania, pra mim mesmo. Tá chegando um álbum pra colocar as figurinhas Legends, as figurinhas extras, um álbum muito sensacional. Em breve, novidade pra vocês. Roda a vinheta. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? É isso mesmo. Então eu vou separar aqui, ó, o que for, né, Bordô, o que for bronze, o que for prata e o que for ouro. Por quê? Se vocês acompanharam os últimos vídeos do canal, vocês viram que eu tenho todas as figurinhas, né, bordô. Ou seja, eu já completei, né, as figurinhas bordô da coleção. Então, já são figurinhas que eu vou acabar, né, já passando batido. Lembrando que eu tenho 40 de 80, tô na metadinha, tá? Então, como bordô já tenho todas, logo nenhuma bordô vai me interessar, né? Então já vou tirar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 figurinhas da jogada. Beleza. Agora vamos ter que analisar, cara. Vamos começar com a bronze. Ó, primeira repetida. Aqui, ó, Soares. Vamos procurar o Soares, ver se eu já tenho. Cadê o Soares? Epa, Invisimania. Agora o Uchoa. O Uchoa eu tirei no último vídeo, ó lá. Também repetido. Sum! Ah, o Sum eu vou precisar, que eu tenho certeza. Já vou até tirar essa repetida aqui, porque a repetida não vai mais ficar nessa pasta. Já tirei. E eu já vou colocar aqui agora o Sum. Ó, então a primeira figurinha, né, que a gente consegue no vídeo de hoje, o Sum. Beleza? O jogador aqui da Sérvia. Da Sérvia eu acho que eu já tenho, hein? Já tenho também, ó. Repetido lá em cima. Tudo pra troca, hein? O Bellingham da Inglaterra, eu acho que eu também já tenho. Vamos ver. Também vai pra troca, show de bola. Mano, é muito importante ter troca, hein? O Gavi, ou Rabi, você fala como você quiser. O Xilaiá também já tenho, cara. Olha, se fosse aqui o prata, eu ia completar o primeiro, hein? E vem dois dele ainda, hein? E o Cho também tem, né? Agora vem os pratas, ó. Esse aqui tem dois, já vou tirar. Agora esses três aqui eu não sei não, hein? Vamos começar. O Leva, o Canadá e o Soares. Vamos aqui na sequência. Ó, o Leva. O Leva, eu vou tirar essa repetida dele aqui, né? Porque, pô, repetida é repetida. Tirei. Vem, Leva. Calma aí, galerinha. Vamos tirar aqui o Leva. Tirei o Leva. E justamente aqui, né, vai entrar o outro Leva, né? Ó, aí sim, hein? Aí sim. Agora tem o Soares e o de Canadá. Vamos ver aqui o Soares. Cadê o Soares? Ó, o Soares também vai entrar aqui, ó. O Soares vai entrar bem aqui, ó. Vamos lá. Soares. Tá aumentando, hein, galera? Tá aumentando, hein, Soares. E o de Canadá. Vamos ver se eu vou precisar de Canadá. Canadá aqui, ó. Vai entrar também aqui o de Canadá. Então, ó, show. Ouro, com certeza, os três ouros eu vou precisar. Lembrando que ainda tem esse daqui, hein, galera. Fica até o final aí. Então, vamos lá. O primeiro provavelmente vai ser o De Bruyne, né? De Bruyne. Aqui, ó, o De Bruyne. Nossa, tá ficando demais essa coleção. Só falo isso, ó. Só vou falar isso só no vídeo de hoje. Tá ficando demais essa coleção. Minha segunda figurinha aqui de ouro, né? De Bruyne.
Beleza. E agora o Grevenberg e o Reina. Eu acho que o Reina, eu acho que os dois eu vou completar, tá? Ó, ó, cravei, cravei. Primeiro jogador que eu completo é o Grevenberg, Grevenberg, aqui da Holanda. Primeiro jogador, então, que eu completo as quatro, né? Sensacional. E o segundo, na sequência, já vai entrar também o Reina. O Reina, então, na sequência, já é o segundo jogador que eu completo. E dois rookies, né? Dois rookies aqui completos. Show? Vamos lá, vai. Sem mais delongas, vai. Sem mais delongas. É craque, né? É craque, né? Se é craque, se é craque, é ele. O brasileiro é o Ney Gold. E o argentino é o... é o Ney Gold, cara. Eu não ouvi o que eu ouvi, eu ouvi. 2-2 Neymar Gold. É isso mesmo, não é bronze, é gold. Então, vamos pegar aqui o Nacional, né, o que foi lançado aqui na Panini Brasil, né? Aqui em Barueri. Vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar. E será que vai ter errado? Eu acho que vai ter errado, hein? Eu acho que vai ter errado, Miss Mania. Não vai ter errado, não. Não vai ter errado, não. É rede! Que demais, galera. E aqui, isso aqui ficou repetido. Com certeza vai ficar na minha coleção. Agora é a grande pergunta, né? Quantas eu tenho? Vamos ver? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32, 32, 32 por enquanto, hein? 33, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. É isso mesmo. Agora eu tenho 48 figurinhas extras. Um número muito bom. Mas o que também é muito bom? É isso aqui, ó. Esse tanto de repetida que eu tenho pra envolver em troca agora, né? Agora sim. Agora dá pra brincar um pouco, né? Vício Mania Figurinhas, muito obrigado, Vitor. Você é o cara. Mandou Copa 2006, Piratinha, Figurinhas 2006, Oryx Edition e também craques, né? Cards dos craques. Tamo junto e é nóis, hein? A brincadeira tá ficando cada vez mais séria. Fala comigo, bebê, e faz o vapor. And I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone.